televisões de 29 polegadas tela plana e 699 à vista. Televisões de 29 polegadas tela plana de 699 reais. A vista é bom demais. E televisões também de 14 polegadas, 249 à vista. Good evening and welcome to this new edition, new or special or strange possibly edition of Focus. أهلا بكم في هذه الحلقة من برنامج Focus ونستضيف بها ضيف قادم إلى سوريا من البرازيل قادم إلى بلد أجداده. A guest who is coming back to his roots. Oh, thank you. I am full of energy. I'm exhilarating to be in Syria, to be in Damascus. I always sonhei, dreamed with this possibility. Well, the possibility is there. And because my blood is half Syrian and half Brazilian. I was no place I wanted so, I longed so much to visit Syria. Mm. And then I became, oh, maybe I go there and nothing is compared with the image I have inside myself. Mm-hmm. Síria nenhuma iguala a Síria. Não há fechê bitqaran ma Síria, yani. Que guardas intacta. Walid. Could you repeat? Síria nenhuma iguala a Síria que guardas intacta na tua mente régia. And then, Walid, let's go back to your childhood somehow. Hmm? Your father, as you said, died when you were 14, right? No, he went to Brazil. He went to Brazil from Arwad when he was 14 years old. When he was 14 years old. Mm. As a kid. He was looking for his father. His father was in Brazil, Mohamed. Muhammad. Muhammad. Hmm. Muhammad. Muhammad Sleiman. And he... He went to a small town in Bahia, Jequié. And then there, he met my mother. Uh-huh. And they... He loved her. Fall they in got love. Married. And okay. Now, and my sister, Khadija, is the elder one, Samira, Jorge, Omar, Wali. Mm. Now, let's move to something else. That, or those roots, the father, naming your kids Khalid and Omar, to what extent that influenced your poetry? I love the way religion and singing are mixed, because poetry, to me, is the original religion of humankind. Mm-hmm. And then in Brazil, I am well known as a poet of books, mm-hmm. but I can say with a slice of modesty, mm-hmm. that I am famous as a lyricist. Some Brazilian singers used to sing my lines, and I love this way poetry and song, popular song, are mingled in Brazil. Can we hear some of these songs? I try. Try. I try. Oh, abelha rainha, faz de mim o instrumento de teu prazer, sim, e de tua glória, pois se é noite de completa escuridão, provo do favo de teu mel, cavo a direta claridade do céu e agarro o sol com a mão. É meio-dia, é meia-noite, é toda hora. Por aí vai. What did he basically say?
ماذا قال بشكل مختصر؟ يغاهو السول كوامان. واتمسك بالشمس بيدي. أغاهو السول كوامان. أتمسك بالشمس بيدي. É a desnaturalização do mundo, não é? É? O que nós fazemos no mundo, na verdade, ele passa a ver como papéis que poderiam, na verdade, ter sido outros. E quem quer que veja uma apresentação de Wally num programa de televisão, um vídeo, alguma coisa, percebe que ele está atuando. Wally vivia intensamente com a convicção de que o mundo é um teatro. São máscaras sobre máscaras. Não há um real último. Pan Cinema Permanente, para Carlos Nader. Não suba o sapateiro além da sandália, legisla Máxima Latina. Então, que o sapateiro desça até a sola, quando a sola se torna uma tela, onde se exibe e se cola a vida do asfalto embaixo e em volta. Esse poema, para Cinema Permanente, ele escreveu depois da gente fazer uma caminhada muito longa pelo Leblon, de horas, em 94, se não me engano. E naquela época, começo dos anos 90, era a época que estava começando a aparecer essas câmeras menores tal, e de boa qualidade, com as quais você podia fazer um filme. E a gente conversou sobre essa possibilidade de um novo tipo de cinema em que a vida e o vídeo tivessem mais amalgamados, mais juntos, a sola e a tela, né? Quer dizer, a ideia era que a tela fosse o lugar, metaforicamente, onde a gente pudesse imprimir as pegadas, os traços, os rastros das experiências que a gente tem na vida cotidiana. Então, que o sapateiro desça até a sola, quando a sola se torna uma tela, onde se exibe e se cola a vida do asfalto embaixo e em volta. Vai! Aquele amor. Fiquei entre a cruz e a espada quando ela, desesperada, obrigou-me a escolher. E agora meu sentimento é profundo. Sem ela eu não vivo, sem ti não posso viver, violão. Essa música é bonita, né? Tem uma coisa sentimentaloide brasileira. É das serestas, não é? Do homem do interior, do homem das ribanceiras, do homem do beira de rio, do homem isolado brasileiro. Nessas imensidões, nessas solidões. Vamos embora.
Então aqui estamos indo em direção a São Gabriel das Cachoeiras. Depois seguiremos até a fronteira, a linha demarcatória, a fronteira, a linha de fronteira. Quem está falando é um borderline, quer dizer, alguém fronteiriço, alguém que não se sabe direito onde termina a lucidez e começa a loucura. Tenho dito a você, em repetidas ocasiões, hoje o Brasil seria possuidor de todo o território europeu, asiático, da América do Norte, e também da Austrália e da Nova Zelândia, enfim, o território mundial seria nosso, a terra nos pertenceria. De direito, se Deus não tivesse levado, retirado aqui da terra, da existência terrestre, essa figura ímpar da diplomacia brasileira, que foi o Barão de Rio Branco. O Barão de Rio Branco, o Barão de Rio Branco, o Barão de Rio Branco. Ele era capaz de falar uma loucura para uma pessoa que tinha acabado de conhecer, assim, uma coisa de intuição dele de que podia dizer aquilo, né? Eu acho que ele tendia a ver as coisas, o mundo, como um grande teatro, entendeu? E já achava, por princípio, que tudo isso fosse uma grande ficção. É esse lado teatral que tem a ver com essa coisa libertária. Como é tudo um teatro, você pode se permitir não levar as coisas tão a sério, entendeu? Nem nas nossas cédulas mais aparece o rosto do Barão de Rio Branco. Barão de Rio Branco. O ali era excessivo. Mas eu vou dizer, ainda assim, eu acho que já lhe disse isso, de todos os amigos que nós perdemos, aquele de quem eu tenho mais saudade é o Ali. E, sem dúvida, eu atribuo a isso, ao fato de ser muito interessante o tempo todo, mesmo quando às vezes se tornava cansativo, esse jogo dele de encenar a vida, a própria vida e a vida alheia. Aqui separa o hemisfério norte do hemisfério sul. Entende? Você já foi apresentada? Fala com... Fala! Eu vou falar o quê? Fala da sua emoção. A minha emoção. Em estar diante da placa demarcatória da linha do Equador. Fale. Fale para a câmera. Não, eu tenho muita vergonha. Tem muita vergonha de estar na linha do Equador? Não, de você falar sabe que não Olha, existe vergonha embaixo da linha do Equador. Ah, não. Não, isso é, todos os cronistas, os viajantes costumavam dizer, não existe pecado abaixo da linha do Equador. Os índios andavam com suas vergonhas expostas ao mundo sob essa luz crua. Equador! Ressoa! Equador! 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 Grita aí, talvez. O eco. Grita, grita. O Equador. Ah, grita mais alto. Mas... Não, pra lá, virado pra lá, pra ouvir. O Equador. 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 Você falou lá, responde lá, ó. Equador. Equador. Tá ouvindo? Olha que beleza.
Nasci sob um teto sossegado. Meu sonho era um pequenino sonho meu. Na ciência dos cuidados fui treinado. Agora, entre o meu ser e o ser alheio, a linha de fronteira se rompeu. As linhas de fronteira que ele queria ver rompidas são as que separam a personalidade dele e a personalidade dos outros, a vida cotidiana e o teatro, a realidade e o cinema. Aliás, ele queria ver rompidos não só na arte, como todos os outros artistas, mas na própria vida. Quem manda no mato é Oxóssi. Oxóssi é caçador. Oxóssi é caçador. Quem manda no mato é Oxóssi. Eu tava na boca da mata. Eu vi a campa bater, ajoelhei, botei o vidro no chão, dei um grito e um assobei na chegada de Sultão, Sultão das Matas, ei, Sultão das Matas, ia, Sultão das Matas, ei, Sultão das Matas. Eu estudei direito, meu pai tinha morrido, meu irmão mais velho e minha mãe sonhavam para mim uma carreira de advogado de província na Bahia. Eu fui estudar em Salvador. Pois é, eu acabei de me formar, nem fui pegar o canudo, o diploma, e com uma mão na frente e outra atrás, eu me joguei para o Rio de Janeiro. Quer dizer, sem nada. Nada mesmo, sem grana, sem coisa nenhuma. Quer dizer, é isso, você tinha que se remodelar como identidade para se reconstruir. Foi uma descoberta muito importante para ele, essa possibilidade de se fazer no mundo, no certo sentido, né? De construir seu próprio personagem. Eu não conheço ninguém que tenha vivido isso tão intensamente quanto o Eli. Eu tinha sempre a veleidade, a vontade muito grande, desde garoto, de ser escritor. E sempre me achava inadequado para aquela tarefa, desde que me entendo por gente. Aos 8 anos... já era um livro que eu escolhia para ser o bolo infantil, mas precisou, no início dos anos 70, eu ter uma descida do poeta ao inferno. Eu, numa pequena blitz na Avenida São Luís de São Paulo, eu fui apanhado com uma porção de fumo e nessa prisão, nessa casa de detenção, que é o famigerado Carandiru, eu fiz um texto chamado Apontamentos do Pave 2. Então, o fato de eu ter sido encarcerado, ver o sol quadrado, aquilo foi uma concentração até espacial do meu desejo. E eu consegui fazer meu primeiro texto, consegui um jorrar daqui de dentro. Quer dizer, o que é prisão virou liberação de forças. É. Depois de sair do Carandiru, foi preso de novo. E ele transformava o episódio, a prisão. Ele diz, eu vou até ler aqui o trecho, olha, que ele diz assim, teatralizava logo aquele episódio imediatamente na própria cela antes de sair. Eu botava os personagens e me incluía como Marujeira da Lua, que é o Sailor Moon. Eu botava como personagens essas diferentes pessoas e suas diferentes posições no teatro. Tinha uma gente loira, babalorixá de Umbanda. Tinha um investigador humanista e um investigador duro. O que quer dizer tudo isso? Você transforma o horror, você tem que transformar. Pouco tempo depois,
eu fui solto e mostrava aquele texto a diferentes pessoas. E o feedback era nenhum, não havia retorno nenhum. No Rio, eu mostrei ao artista plástico que inventou a Tropicália, o ambiente Tropicália Hélio de Sica. Eu desapareci porque eu não tinha pouso certo. Quando eu liguei, o Hélio me deu aquele maior esporro, porque ele já estava sentado na prancheta diagramando o apontamentos do PAVE 2. Aquilo, para mim, foi um impulso tão inesperado e tão grande que, a partir dali, eu comecei a fazer já os outros textos. Eu andava, e aí voltava e escrevia uns textos. A gente tentava incorporar as peripécias da vida cotidiana. Mandai alforria pro meu coração. Era sintomático porque era o Brasil daquele momento. Você toda hora cambaleava, era uma dificuldade, era um contorcionismo, igual a quem anda na corda bamba num circo, entende? Ao mesmo tempo com um elemento circense para não perder a alegria, para ter o vigor. Então, quem não caía na luta armada, que não era uma solução, buscava as transformações comportamentais. Eu percebia que não adiantava só trabalhar. Antes disso, tinha de criar condições de produção. E engraçado que era, ao mesmo tempo, você se produzir a si mesmo. Peixe de pituba, é o peixe! Quem quer amolar a faca? Eu tenho colares de ouro para vender! I love this way of talking. The same tradition. You are answering all the questions that I have in mind. So, well, I wish that we... I am a poet that I write strangely, even in Portuguese, and I talk strangely too. It's a way to a poet be different in a world so homogenized. And I think that is the role of the poet. Waleed? Sha'ar Waleed. Sha'ar Kabir Waleed. If you don't write strangely, if you don't talk strangely, if you don't emotionalize things, how could you be a poet? Well, right? Do you think so? Yes, yes. Now, I'm going to read one of your poems here. Written in English? Portuguese and written in English. It's very clear. Let me choose another one. Choose one. Do you want my joy, maybe? My joy, yes. Go ahead. Do you want to read? Yeah. Well, read it in Portuguese. I read in Portuguese. Wait a second. Is the same here? It's the same. Ah. Because here is in English. Mm. Minha alegria permanece eternidades soterrada. My joy spends eternities buried. E só sobe para a superfície através dos tubos alquímicos. And only rises to the surface through tubes of alchemical filters, not by natural causes. E não da causalidade natural. Yeah. Ela é filha bastarda do desvio e da desgraça, minha alegria. She is the bastard daughter of wayward
darkness and disgrace my joy. Um diamante gerado pela combustão como rescaldo final de incêndio. A diamond generated by combustion, like the smoldering remains of inferno. Well, now you read so well. I love that. Mm. Well, you have a beautiful tone. I try to read it slowly, just that. Well, I think we almost run out of time. Thank you for you being with us. Thank you. Uma lembrança que eu tenho muito forte do meu pai é ele sentado lendo. Que sempre as pessoas sempre vêm me falar tal que ah, o Alê, frenético. Não sei o quê. Mas na maior parte do tempo ele tava lá quietinho, lendo um livro. E ele contava, quando eu era pequeno, era bem tímido, era desastrado. Eu acho que deve ter chegado algum momento na Bahia, Salvador, algumas dessas loucuras, teatro, não sei o quê, que. Ah, foda-se tudo. Vamos. E aí é o extremo, né? Na marcha das utopias, Nambiquara, Bororó, Caduvel. Sou esquisito, hermético, é porque não dou sopa, estou sempre elétrico. E é preciso parar com essa ópera bufa que só dá importância aos poetas depois de mortos. Chega de papo furado de que o sonho acabou. A vida é sonho, a vida é sonho, a vida é sonho. A vida é sonho, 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 a vida é sonho. Eu acho que com certeza ele via o mundo como na questão de representação, né? O mundo como representação. E eu nunca soube definir o que seu pai faz. Não sei. Eu citava algumas coisas. Ah, não, ele escreve, ele faz letra de música. Eu não sabia definir o que meu pai fazia. Letra de música, direção de show, produção de disco, eu faço para me sustentar, para o leite das crianças, para esse lado monetário. Cada pessoa tem que ter uma forma de ganhar a vida, é minha forma de levar o pão para casa. Já a poesia é como se fosse a minha ambição maior, a minha concentração maior de desejo está aplicada à poesia. Depois que ele teve o problema no coração, que ele, eu acho que ele se definiu mesmo, que ele falou, sou poeta. Isso meio que um alívio para mim, meu pai é poeta. Já não me habita mais nenhuma utopia. Animal em extinção, quero praticar poesia a menos culpada de todas as ocupações. A poesia não tem lugar nobre para acontecer. Não é só o mármore, como os parnasianos, os cultores do Monte Parnaso pensavam. A poesia não só tem locais ou materiais nobres. Ela usa os mais diferentes materiais. Não há vulgaridade para ela. Você pode restaurar. É um trabalho intenso. É um trabalho construtivista. Não o construtivismo de 100 anos atrás. É um construtivismo dos nossos tempos, de quem está
com olhos novos para o novo, com ouvidos abertos e também com capacidade de estar lendo diferentes tradições, não ficar ensimesmado, isolado. Por que a poesia tem que se confinar às paredes de dentro da vulva do poema? Por que proibir a poesia, estourar os limites do grelo, da greta, da gruta e se espraiar em pleno grude além da grade do sol nascido quadrado? Por que a poesia tem que se sustentar de pé, cartesiana milícia enfileirada, obediente filha da pauta? Por que a poesia não pode ficar de quatro e se agachar e se esgueirar para gozar carpe diem, fora da zona da página? Eu fui por um tino e uma obsessão, eu fui querendo ir a Tartus e a Aruade e sem acreditar que fosse encontrar nenhum parente vivo, nem nada disso, porque a linha tinha sido quebrada há mais de 40 anos. Meu pai morreu, eu era menino, e antes de meu pai morrer não tinha... nem carta, nada se estabelecia. O fio tinha sido quebrado. E a minha alma, sempre desassossegada, foi querendo ir chegar lá na ilha. Tarifa de embarque. Na idade de ouro, solitária e febril, por entre as pilhas de fardos de tecido da loja Samira. Arabescos, poços, atalaias, minaretes, muezins, curvas, caligrafias torravam teus cílios, tuas retinas. No vão afã de erigires uma fonte e origem e lugar ao sol na moldura acanhada do mundo. Aruade é a cidade que meu pai nasceu, é uma ilha fenícia. De repente, um primo falava assim: Mr. Walid, você se dá conta de que seu pai nasceu nessa sala?
Essa sala ainda está exatamente como seu pai nasceu. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha. Alá ilaha. Illallah. Ilalai. Wa anna. Wa ana. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasul. Rasulullah. Sallallahu. Sallallahu. Alayhi. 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 Wa sallam. Wa sallam. Allahu Akbar. Cresci sob um teto sossegado. Meu sonho era um pequenino sonho meu. Na ciência dos cuidados fui treinado. Agora entre meu ser e o ser alheio, a linha de fronteira se rompeu. Português, português. Eu vendo meu tio escrevendo, parece que a coisa de escrever está inscrita no código genético, no DNA. Bint al-Brasil, Jaquia, amalana, qalbun muhajiri, amma zala sawana, rumanatu d-dar, shabbat an mahazimha, fi kulli sayfin, yahuzzu shawq rumana. Amém! Síria nenhuma iguala a Síria que guardas intacta na tua mente régia. Retire da tela teu imaginário inchado de filho de imigrante e sereno perambule, e perambule desassossegado, e perambule agarrado, e desgarrado perambule. Eis o único dote que as fatalidades te oferecem. Perambule, as divindades te dotam deste único talento. Perambule. Chamusca.
Ele tinha um talento desenvolvido para isso. Ele se dirigia a desconhecidos e, evidentemente, ele estava extraindo daquele desconhecido reações e ações que não seriam costumeiras para aquela pessoa. Também desconhecidas para o desconhecido. As pessoas eram desconhecidas de si mesmas, era isso que o Ali mostrava também. É isso mesmo, ele fazia uma espécie de revelação, mas também, entre as pessoas que ele já conhecia, ele desenhava um personagem, às vezes caricato, mas sempre revelador, e sobrepunha a pessoa. E a pessoa tinha que atuar, fosse adequando-se ironicamente a esse personagem, fosse rebelando-se contra ele, entendeu? E isso terminava desenhando um comportamento teatral daquela pessoa que partia do próprio Ali, que teatralizava tudo. Thank you for healing the burns on my hands. Now I can continue on my struggle. Struggle? Against whom? Against what? Against evil. But what evil? Witchcraft and a curse. But this task is too big even for you. Give it up and return to the land of the living while you still have time. Impossible. Eu fui muito formado pelo cinema. You? Yes, come with me. O cinema Cine Teatro Jiquier é imenso. You must have faith in me. A participação do público era intensa. Intensa, de vaiar, de bater palma, de torcer na hora H. E eu já vi cenas absolutamente hilárias em cinema. Então teve uma cena de um filme, aqueles filmes italianos, Maciste, e a mulher perversa e má colocou um veneno na taça do Maciste. E alguém do meio da plateia de Jequié aí grita: "Não beba, Maciste!" Foi uma vaia imensa, todo mundo vaiou, a pessoa ficou envergonhadíssima. Aconteciam essas coisas. Até hoje, um pouco, mesmo vendo programa de televisão, eu conservo estranhamente, morando no Rio, no Leblon, meus filhos, garotos cariocas e tudo, se espantam bastante com isso, porque eu bato palma. Eu acho que aquilo é como se fosse uma ligação mágica com o que está passando. You use magic. The magic of all women in love. E o além do cinema? E o que vai superar o cinema? Ainda não chegou. O futuro começa por a gente se sentir em casa no mundo eletrônico. Sonhamos sonhos alheios. Os nossos não sonhamos. O olhar tem que ser periférico, para os lados, sincrônico, para frente, para trás. A morada do ser poeta é o mundo eletrônico hoje. O que é que você acha disso? Isto é vídeo arte, isso é cinema. Isso é cinema. Isso é cinema.
Isso é cinema. Nesse sentido de ser um antidiscurso da transparência. Tem um culto, por exemplo, da transparência. Eu não partilho desse culto. Que é mascarado é que você vai adiante. O culto da transparência, para mim, é o culto da banalidade. Não gosto de quem não olha no olho. Eu não partilho dessa mesma fraternidade católica, não. Eu acho que você pode olhar nos meus olhos e não está vendo absolutamente nada. Eu partilho mais disso, quer dizer, de um discurso propositadamente a favor da opacidade. Só eu sei teu nome mais secreto, só eu penetro em tua noite escura. Cavo e extraio estrelas nuas de tuas constelações gruas. Abre-te, sésamo, brado ladrão de Bagdá. Só meu sangue sabe tua seiva e senha. Irriga as margens cegas de tuas elétricas ribeiras, sendas de tuas grutas ignotas. Não sei, não sei mais nada. Só sei que só eu penetro em tua noite escura. Só eu sei teu nome mais secreto. Só eu. Eu tenho uma coisa que me deixou muito frustrado, acho que vocês vão entender. Eu filmei muito o Ali, mas eu nunca peguei ele como ele era. Desprevenido, é, sim. Nunca ele estava desprevenido. Inclusive... Porque uma câmera... É, pra ele... Uma câmera... Ele era construído, é um texto do Cícero sobre ele, né? É, que é a coisa que da cena, lindo. Do teatro, né? Não era... Era... Espontâneo, mas é uma espontaneidade construída, né? Construída. Não era falsa, só que era construída. Não, construída. Um inferno verde. Faz aqui, dona Lu, vai. Lá, não, Lu. Não pode. Ah, deixa, vai. Não, não pode. Ah, ele não. Eu tô horroroso. Ai, deu agora de pagar porque você não conseguiu dormir. Ele não se desarmou para você filmar. Eu imagino, porque ele era muito assim alerta, para quase paranoico, né? Assim, e ficava às vezes desconfiado. Quando o Ali percebia que tinha uma câmera, ele ficava muito armado, né? Esse negócio de personagem, da teatralidade, ficava no auge, assim. E eu queria pegar, eu sempre falava com você, era legal pegar o Ali fora desse personagem que ele faz para a câmera. E você, aí eu dizia para você, você disse, mas eu já tentei, é impossível, não consigo. O Ali, toda vez que ele percebe, mesmo de costas, a câmera está atrás dele, ele imediatamente muda. É uma intuição, não, uma coisa inacreditável. E aí você me contou
que uma vez você conseguiu filmar, a única vez que você conseguiu pegar totalmente desarmado foi ele dormindo no sofá. Aí uma vez, essa história é muito engraçada porque eu não me esqueço que um dia, de fato, ele me ligou e disse assim, Cícero, você sabe o que, que o Carlinhos Nader fez? Eu disse, meu Deus, o que será? O que foi o Alico? O Carlinhos Nader me filmou dormindo. Você admitiria uma coisa dessa? Eu comecei a rir, porque para mim não teria a menor importância aquilo, entendeu? Mas para ele é porque tinha surpreendido, né? Tinha pegado um ângulo que ele não controlava, né? Cícero, sabe o que mais? O que é mais louco a esse respeito? Eu não filmei ele dormindo. Isso é coisa da personalidade. Eu pedi para ele fingir que ele estava dormindo. Ah, ele fingindo que estava dormindo. É. Como está assim? É melhor assim ou mais para baixo a cabeça? Você tem que dizer. Quer que apareça nos meus olhos refletidos o Cristo Redentor? Eu vi aquela música, o avião. Não, o Cristo Redentor lá. Mas o que é que vamos falar agora? Olha, Carlos, eu vou lhe dizer, eu achei... Olha para aqui até, tá vendo? Aquela coisa, como é que chama uma porcaria meio verde? Lá daquele restaurante Marrucci. Ah, sim, pepino. Pepino. Olha, eu não achei mais ou menos, não. Achei, eu na hora quase ia lhe dizendo. Achei extremamente ácido. Olha para aqui, ó. Isso foi hoje. Achei extremamente... E você sabe que eu achei ácido, eu posso estar enganado, até a azeitona. A azeitona, eu não sei se é vinagre que eles botam, é uma coisa assim, olha, já o verde estava extremamente ácido. Entende? Quer dizer, agora é sempre assim, um pode dar reação, outro para mim não deu. Entende? Não quer dizer que eu não tenha... E eu vi você comendo mais do que eu, porque eu comi umas poucas e achei bem, mas é muito, mas não é mais ou menos ácido como conserva, não. Você não quer tomar alguma coisa, não? Sei lá, uma... Você tomou o quê? Chocolate, era? E é bom? Café eu acho que é muito... Não, e chocolate também não é bom, não. Chocolate não é bom, não. Mundo e ego, palcos geminados. Quero crer que creio e finjo e creio que mundo e ego... Ambos são teatros, díspares e antípodas. Absolutos que se refratam, difratam. Espelhos estilhaçados que não se colam. Entanto, são ecos de ecos que se interpenetram, partículas de ecos ocos, partículas de ecos plenos que se conectam. Aí cosmos são cagados, cuspidos, escarrados pelo opíparo caos. E o uso do adjetivo está correto, pois que o caos é um banquete. Fantasmas de óperas, ratos de coxias, atos truncados. Há uma lasca de palco em cada gota de sangue, em cada punhado de terra de todo e qualquer poema. Esse poema se chama Barroco, porque o Barroco também tinha essa ideia de teatro. Só que o Ali inverteu a coisa, porque na Idade Média, a ideia do teatro, Teatro Mundi,
servia um pouco para tirar a importância da vida terrena. Enquanto que, no caso de Wally, a situação é completamente o oposto. Que quando ele assumia um papel, ele vivia aquilo com toda a intensidade, com toda a verdade. Ele entrava naquele papel realmente. Não é que saber que ele estava, que ele ia desempenhar um papel, o tornasse frio e distante em relação àquele papel. Não, o papel ajudava ele, num certo sentido, a trazer à tona uma relação muito intensa com a vida, não é? Não, a coisa que eu acho mais legal é o jeito dele chegar nas pessoas, né? Eu tento imitar, mas ele, de todos os meus amigos, é que tinha assim, uma abordagem mais rápida e que eu achava poesia mesmo, pura. Com meia dúzia de palavras, ele tomava de assalto. Eu lembro uma vez que a gente fez um ensaio em Vigário Geral e teve uma música nossa que tinha uma coisa que era uma ironia. A música falava assim, a justiça tarda, mas não falha. A justiça falha. O negócio da justiça tarda, mas não falha é confiança de otário. Não é verdade isso. A justiça falha. Fala aqui alguém que estudou direito até o fim, eu sou formado em direito. E larguei direito porque a justiça falha. É um engano, é uma confiança, é uma ingenuidade liberal burguesa. Essa de pensar que a justiça não falha. O texto é dele. Não, isso é uma coisa boba. A justiça falha, sim. Eu sou formado em direito e digo que a letra dele falha. Esse burguês é tá branco. A justiça falha, mas não a justiça não falha, isso é uma confiança em quem não. E a justiça falha, e tarda e falha. Vamos! Aê! O remorso talvez seja a causa do seu desespero. Você deve estar bem consciente do que praticou, mas me fazer passar essa vergonha com um companheiro. E a vergonha é a herança maior. Gimme a dime. Thomas Mann. Immanuel Kant. Hederlin. Get. Heidegger. Hegel. Karl Marx. Hederlin. Everybody else. Ele realmente era capaz de dizer loucuras. Eu ficava com medo também, às vezes. Não do humor dele, mas do medo da reação das pessoas. E as pessoas, em geral, gostavam, né? Muita gente gostava. Outros ficavam chocados, evidentemente. E sobre o cinema novo, que, afinal de contas, nos revelou a realidade crua, a luz não era essa luz falsa. O Ali queria resgatar o sentido original da palavra poesia, que em grego é poiesis, que quer dizer ação, obra, trabalho. Tal. Ele acreditava que simplesmente agindo de uma maneira não convencional, de uma maneira não escrava das convenções, você já estava praticando poesia. Ação. Luz, câmera, ação.
Eu gosto muito da palavra alterar. Alterar, alterar diferentes coisas. Alterar, por exemplo, um cotidiano que não me contenta. Eu tento alterar introduzindo outros temperos, outros elementos. É um mote fundamental, alterar. Olha, lindo! Olha, esse é o meu perguntinho. And I know how to smoke. Is easy to smoke? Yeah. Calma, não é com isso, não. Ainda falta uma piteira. Não. Não, ele vai pôr um monte de negócio ainda. Eu fumei ontem. É só pra mostrar. How much is it? Quebrou. Só não pode engatar ele lá. Não, agora eu vou ficar sério, né? Estava escrito no templo de Baco, em Baalbek, capacidade de captar, montar, moldar, capacidade de aderência absoluta ao momento, minuto, segundo. Gozar, gozamos, gozo, a fluidez do momento, minuto, segundo. Sou um vídeo ambulante disparado pelo piloto automático. Não, pega ela de frente. É, aí está lindo. É um contraluz. Lindo. Tá contra a luz, né? Então vai girando assim, tudo. Deus e o diabo na tela. Deixa a música, senão. Estou tão cansado.
mas não pra dizer que eu não acredito mais em você. Comi as calças vermelhas, meu casaco de general, cheio de anéis. Vou descendo por todas as ruas e vou tomar aquele velho navio. I don't need the truth. I think to live you need only lies. Essential lies, delusions, illusions, new illusions. Oh, minha honey, baby, baby, honey, baby. Podia ser Bahia, podia ser qualquer coisa. Né? Parece a Bahia. Carnaval de Paixões, um filme de John Ford. Você está fechando o close? A memória é uma ilha de edição, um qualquer passante diz, em estilo nonchalant, e imediatamente apaga a tecla e também o sentido do que queria dizer. A memória... O cinema. Filme de live. Gozar. A vida é sonho. E o ser alheio... Eu sou poeta. Com essa loucura. Carnaval. Fronteira. Quem? Quem é esse quem que dentro de mim fez ninho, e é amigo,
E é avião fora de rota, o corpo celeste doido, essa ave. E me levanta e seu bico aponta para as margens da exuberância. E eu subo pela teia acima, marinhando, tal e qual a aranha desço. Subo, subo ao som da vontade, até que a dura tesoura ou afiada cimitarra corte os fios, sedas dos meus dias. Sic itur ad astra. Essa foi o Arminiana, né? Inspirado por ele. Você acha que ficou bom? Maravilhoso. Espero que o som tenha ficado bom. Tomara. Mas acho que ficou assim. Nossa, que lindo esse, né? Esse é lindo, né? É maravilhoso, né? A cara dele, né? É emocionante porque ele e fala da cimitarra que corta os dias de seda. Que bonito, né? Da vida dele. É bonito, né? E cortou mesmo, né? Ele parece que previa, né? Ele falava nisso, na morte. Que ele não devia morrer logo, mas como se ele achasse que fosse morrer. Porque ele tinha muito a escrever. Mas não posso falar nisso que eu fico emocionado. Na época que ele estava no hospital e que eu comecei a ir lá, como eu estava ali todo dia, o médico, antes de falar para a Marta, me disse, não tem jeito, não tem como operar, não, já tinha o câncer, já, a metástase já estava feita, então eu sabia que ele ia morrer rápido. Eu falei para Marta, eu que falei para Marta isso, que o médico não teve coragem de falar. Um dia lá, no quarto, ele me olhou e é inesquecível para mim. Ele me olhou e eu vi que ele sabia. Por essas antenas todas que ele tinha, eu vi que ele tinha sacado, que ele não ia para casa. Ele sacou e me olhou e segurou minha mão, eu fiquei segurando a mão dele um tempo. Foi uma loucura, foi um momento assim muito grave, muito... E eu vi que ele... Era assim, ele viu que ele ia morrer e a cara dele era uma questão assim, tipo, por que que isso está acontecendo comigo? O que é isso? Por que isso? E ele olhou para aquilo e viu que era o fim. E ele não tinha nada para fazer em relação àquilo. Não podia encenar. É o nada, né? Não tem como você mudar. Às vezes eu fico um tempo sem pensar, mas aí eu vejo um filme e aí eu me lembro. Opacidade. Um vídeo ambulante. Às vezes eu até penso, talvez fosse mais fácil se eu pudesse só esquecer. Restaurante. Mas... É, mas não dá, né? Thank you.
Chega de papo furado de que o sonho acabou. A vida é sonho. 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 Mascarado, eu avanço. Eu avanço mascarado. Mascarado, eu avanço. Eu avanço mascarado. Pós-mortem. O passado pode estar abarrotado de chateações, mas daqui para frente, ótimas fotos e melhores filmes. E horas infindas deitado na areia, especulando nuvens que se esgarçam ao sabor e ao deslize das figuras. Um gosto permanecer aqui extasiado e na hora H da morte, estampada na minha face esteja a legenda: o que amas de verdade permanece, o resto é escória. Mas, por enquanto, gargalhar da irrealidade da morte. Gozar, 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 gozar a exuberância órfica das coisas em riba da terra e debaixo do céu. Grande amigo, desconfiado e estridente, eu sempre tive comigo que eras, na verdade, delicado e inocente. Findaste o teu desenho e a tua marca sobre a terra resplandece, resplandece nítida e real, resplandece nítida e real. Resplandece nítida e real, de vigário geral. E o brilho não é pecado.